Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Luiz, hoje eu trago pra vocês mais um vídeo. E manos, hoje eu vou mostrar pra vocês a nova localização aí do novo carro abandonado. Não é um novo carro abandonado porque ele já saiu aí duas vezes, essa aqui é a terceira vez que ele sai, tá? Mas eu vou trazer pra vocês a localização deles. E mano, já peço pra você aí que não é inscrito no canal, já se inscrever. Por quê? Porque eu trago vídeo de carros abandonados aí toda semana, tá? Todo carro abandonado que sai aqui no Need for Speed Payback, eu procuro trazer o mais rápido possível pra vocês aqui. E a localização dele, beleza galera? Então já se inscreve aí para não perder nenhum carro abandonado. E claro, deixa seu like aí porque isso ajuda demais o canal. Beleza galera? Ó, estamos chegando já, ele tá bem pertinho. Chegando lá, vamos fazer como eu sempre faço, tá? Eu vou mostrar para vocês a localização do carro. E mostro aí um ponto que você pode fazer viagem rápida mais próxima aí do carro para você pegar o mais rápido possível. Beleza galera? Pra quem ainda não viu, eu vou deixar no final desse vídeo aqui, ó, um Cinemact que eu fiz, que eu postei aqui no canal com esse carro aqui, tá? Então se você não viu, eu vou deixar pra vocês aí um card aí, onde você clicando, você vai ser redirecionado diretamente lá para o vídeo. Beleza, galera? Ó, já chegamos aqui no carro abandonado, olha lá, é um Mazda RX-7, tá? Vou mostrar pra vocês aqui no mapa, ó. A localização dele no mapa tá aqui. Tá no cantinho direito superior, ó, canto direito superior, beleza? Tá bem perto de uma curvinha, ó, bem perto de uma curva. Ó, os pontos que você pode fazer viagem rápida é o que? É o posto aqui, tá? Tem um outro posto aqui embaixo e tem uma loja de peças aqui, ó, perto da avenida, beleza, galera? E o tempo dele tá ali, ó, desaparecerá em 161 horas, 16 minutos e 30 segundos, tranquilo? Então é isso aí então galera, ó, eu vou catar esse carro aqui, vou dar fuga, mas eu vou trazer um vídeo mais tarde aí mostrando pra vocês a fuga com esse carro. E espero que vocês gostem aí e fiquem ligados aí no canal pra ver aí a fuga mais tarde, beleza? Então é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal caso não for inscrito, deixe o seu like. E eu vou nessa, um grande abraço, valeu e fui!